acho que vamos entrar aqui em confusão aqui no Assassin's Creed Origins. Ai, tá ali. Tem alguém ali. Ei, o quê? Você devia ter ficado longe daqui. Vou arrancar suas tripas! Arrancar a tripa o quê? Velas. Onde é que eu tô? Não, eu vou abaixar. Ouviu isso? Olhos abertos, irmão. O quê? Oh. Isso foi boa. Saquei. Então esse era o cara, então tinha que defender. O quê? Ei! Vou matar você! Não matei nada. Cadê? Olha, tem uma caixa aqui. Pô, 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 pô. O quê? Mais outro. Tem um cara lá em cima. Aí. Acho que se apertar a apertar e segurar, né? Acabou mesmo, morreu. Tem coisas aqui. Ou não, tem que aprender o que esses símbolos servem. Flechas. Isso aqui. Olha, tem moedinha aqui, tem que ficar atento. Também tem. Tem moedas para todo lado. Aqui outro baú. Oi, essa caverna é boa, hein? Uma nova arma, pelo jeito. Nossa. Tem que aprender onde fica o ferreiro. Na frente. Acho que aqui é a saída da caverna. Deve ter mais inimigo, um monte aqui. Que maravilha, consegui um punhado de arma. Aí, outro machado. Subir de nível. Vamos subir de nível. Eu preciso muito de. Cara. Piano. Tá um cara ali bobeando. Está feito.
Bandidos vão pensar duas vezes antes de voltar aqui. Limpou a caverna? Acho que eu fiz alguma coisa sem querer, né? Deixei mais nada aqui. Acho que vou sair por ali. Ei, chegou um caboclo aqui. Bayek, a fonte! Expulsou eles! Graças aos deuses! Os fazendeiros precisam da água! Estou muito grato, Bayek. É como ter o nosso Medjay de volta. Fico feliz em ajudar. Que Amon te acompanhe, Senni. Aí. Fiz uma missão sem saber. Maravilha. Então tinha que limpar aquele lugar ali. Era uma fonte. É isso aí. Maravilha, hein? Então fizemos uma missão aqui nessa caverna sem saber, era uma fonte. Limpamos os bandidos dela. É isso aí, vou ficando por aqui. Tchau, fui. Dá um like aí. E cadê a Senu? Venha, Senu. Cadê tu? Venha.